Bom, já estou aqui sentadinha ao lado da minha convidada, que até sonhou comigo, que eu tô sabendo. Boa tarde, Vanja. Boa tarde, tudo bem? Tudo eu joia. Sonhei. Eu acho que semana que vem nós temos surpresa. Mas não conta, né? O sonho. Eu. Sonhou comigo, sonhou com você aí de casa também, porque indiretamente sonhou com a audiência também. Lógico, pensando em todos os pontos. E o sonho que você compartilhou aqui nos bastidores comigo, semana que vem a gente realiza. Ai, nossa. Ó, é um compromisso. Pode deixar. Olha, eu sou destemida. Eu tô vou chegar aqui e só vou fazer assim, ó. Ah, apareceu. Eu sou muito corajosa, muito destemida falando isso aqui ao vivo. É. Meu Deus, mas eu vou honrar esse compromisso. Tudo bem, vamos ver. Pode marcar aí na sua agenda. Vou marcar. Eu vou ter que estar aqui mesmo. Vai. E se não vier, eu vou puxando você. Até você sentar aqui do meu lado. Brincadeiras à parte, Vanja, é sempre um prazer te receber aqui. Eu que fico muito feliz de estar aqui, sempre esclarecendo tudo que vocês não, quiserem. Com certeza. E olha, hoje o assunto tá assim, aquele naipe que Tati adora. Porque Tati não entende nada dessas burocracias imobiliárias. Não, e o que eu acho mais interessante é que eu também adoro passar esse tipo de informação. Não, você entende muito e você fala com a maior tranquilidade. Não, então, e muita gente, às vezes, pelo fato de não ter o conhecimento, perde algumas oportunidades. É, então, eu abro a boca mesmo, põe no mundo. Ó, vamos lá. Hoje o tema é regularização dos imóveis. E tem até uma lei que dita isso daí. Vamos destrinchar para a galera de casa. Tá. O que é regularizar um imóvel para começo de prosa? Regularizar um imóvel é você colocar o que está lá em loco, construído, dentro do papel. O que é o papel? É a matrícula mãe do imóvel. É o que dá a identidade dele. Mas, teoricamente, isso já não tem que ocorrer a cada construção? É. Hoje, o plano diretor que nós temos dentro da cidade, já estabelecido muitos anos atrás, acho que começou isso em 2006, se não me falha a memória. Hoje todos os projetos que passam pela prefeitura já passam com alvará de construção, liberação para você construir, tem todo um trâmite, há uma fiscalização. Então nós mudamos, né? A prefeitura mudou o modo de olhar isso tudo. Agora tudo tem que ser tudo certinho. Só que tem gente que vai, faz o alvará, faz o habite, faz certidão de construção e para. Porque não é uma obrigatoriedade. Porque aí acabou o dinheiro? Também. Às vezes e não também faz não é uma obrigatoriedade. Não é uma obrigatoriedade. Isso vai muito do dono do imóvel. Porque tem o seguinte, se tiver financiado a obra, a exigência de certo. Concluir. Mas se for um imóvel que está sendo construído por recursos próprios, para. Ah, eu vou fazer depois. Ah, eu vou fazer depois. Não, agora não. Isso aí eu acho que eu resolvo depois. Então fica essa situação. Certo. E aí é onde perde algumas... Perde essa continuidade, né? Porque aí fica com o imóvel construído, mas não real, vamos dizer assim. Não, ele existe, mas não existe. Porque só iria existir de fato se tivesse documentado. Entendi. Vamos só de uma forma mais lúdica, mais didática explicar. Por exemplo, eu, Tati, quero comprar uma casa que tá ali à venda, uma casa que tem uma sala, uma cozinha, dois quartos, um banheiro, um quintal, pronto, acabou. Certo. E um tanque ali que eu chamo de lavanderia. Isso. Quero cobrir a lavanderia, quero cobrir a garagem, quero puxar uma área gourmet ali, vou cobrir também, vou aumentar um quarto porque agora já chegou um filho. Certo. Aí vamos... Ampliei minha casa. Tá, aí você não tinha nada, vamos dizer assim, só tinha o terreno. Certo. Aí você fala, nossa, agora eu quero ampliar, quero mexer aqui, nossa, eu preciso de um financiamento. Certo. Quando você vai pro financiamento, já a primeira exigência é ter a primeira parte. E aí, se não tem, já desandou. Recua, contrata o profissional que mexe com a parte do desenho, que seria um arquiteto, um engenheiro, faz todo aquele reconhecimento de quanto que metragem tem no seu quarto, quanto metragem tem na cozinha, quais são as áreas cobertas, todas as áreas cobertas são reconhecidas como área construída. Uhum. Aí, depois que fez todo esse reconhecimento, aí começa a passar pelos trâmites burocráticos, os órgãos responsáveis por cada pedacinho desse. Quais são? Prefeitura, INSS, que é o recolhimento acima de 70 metros quadrados, você já é obrigada a recolher esse imposto, que é recolhido pela Receita Federal. Eita, nem sabia dessa. E depois desse, registro.
Que é cartório. Aí, cartório. Certo. Aí, o profissional que você contrata, ele dá continuidade nisso. Uhum. Ele vai te orientando pedaço por pedaço. Então, você vai ter nesse custo em cada parte que eu te falei. Tá, aí vamos lá que nós estamos falando hoje sobre a anistia. Anistia, o que seria isso? A prefeitura está te dando um incentivo para você recolher essas taxas de uma maneira mais suave. É, teria um desconto. Porque o que acontece, Tati? Você pode não ter o imóvel reconhecido lá no documento dele, na matrícula, mas você já recolhe imposto sobre a área construída para a prefeitura há mais de 5 anos. Quando a gente entende isso, você já vem pagando alguns impostos que estão dentro dessa lei. Certo. Entendeu? Que essa lei que nós estamos hoje, que é da retificação diária, que é o projeto todo da prefeitura da anistia. Porque hoje um imóvel, ele é reconhecido aéreo. Uhum. A prefeitura paga um sistema, né, que fotografa todos os cantinhos que tem identificação no, na cidade. Uhum. É feito pelo Google. Então, da mesma forma que você consegue reconhecer uma rua, que você tem que chegar até lá, te dar toda assistência, ele também reconhece por cima. Eita, entendeu? Tecnologia. É, e aí, mas é um jeito que a prefeitura encontrou de também fazer as atualizações da planta de valores, saber quem que está com área maior e está pagando às vezes em menos imposto. Pode acontecer o contrário também. A prefeitura está te cobrando uma área superior à que existe de fato lá onde você mora. Uhum. Então é assim, a gente reclama às vezes das taxas, disso. Então é bom ter a consciência do que você mora, é a metragem que você recolhe, procurar um profissional para identificar se tudo que isso está sendo cobrado é o que tem lá em loco, onde você tem a sua casa. Por que eu falo isso? Porque se mexendo com isso, eu venho me deparando com situações que o cliente teve, um cliente do escritório que estava pagando superior ao que ele tem lá. Eita! É, houve uma desconfiança. Só que é um dinheiro também que ele nunca mais vai reaver. Não, ele pagou, tá pago. Não, ele consegue reaver. Olha que bacana. É, a gente tá nessa parte agora do processo. A arquiteta foi, fez o desenho novamente da área. Conferimos cômodos a cômodos, metragem a metragem. Ele tem já um projeto, que ele tem a reconhecimento, a casa dele já é documentada. Só que a prefeitura, por uma questão de foto, alguma coisa, exagerou em algumas metragens. E aí nós estamos reconhecendo isso. E em que momento que esse cliente tem que estar atento? Porque vamos supor que é uma casa nova. Na verdade, ele não é uma... No caso dele, vamos falar desse caso. Certo. Não é casa nova. Ele resolveu mexer numa ampliação. E aí ele descobriu. Aí ele falou assim, ah, aproveitando, né? Você pode conferir toda a área construída para ver se eu recolhi certo? Eu tô suspeitando do que eu tô pagando de IPTU. Aí foi visto, verificado. Ô, Vange, e esse serviço você presta? Presta. Se eu precisar, sua Vange, eu tô suspeitando. Porque a gente tem umas parcerias do escritório, né? Uhum. Que a pessoa vai sem compromisso. É tudo uma questão de ajuste, vai precisar fazer. Aí sim, parte para uma questão de pagamento, de levantamento do custo e tal. Mas se for o primeiro contato, a primeira conversa, normalmente os profissionais não cobram. Porque nós também estamos tentando entender o que está acontecendo, né? Uhum. Se vai precisar fazer, se não vai precisar fazer. Porque muita gente, é uma coisa que não está no nosso dia a dia, né? Não, lá na escola ninguém fala, alguém já regularizou a sua casa? Não tem essa conversa. Então, é importante aproveitar essa anistia que está tendo. Porque muita gente aqui em Três Lagoas paga IPTU há mais de 5 anos. Às vezes paga sobre uma área e hoje a área é existente já num tamanho maior. Aí paga sobre a diferença da área que não está sendo paga em IPTU. Tem várias situações que a gente... Por isso que eu falo, é interessante chamar, me ligar, eu vou até a pessoa. Às vezes o profissional que presta serviço para mim, pro escritório mesmo, me acompanha e dá passo a passo. É uma coisa feita com calma, não tem desespero. A gente tem aí até o final do ano para concluir. Eu estou com bastante projeto no escritório, nós estamos trabalhando bastante nessa questão, porque é a oportunidade de fazer para você, às vezes, girar uma venda. Exatamente, é o que eu ia te perguntar. Essa casa não estando tão regularizada assim, pode atrapalhar numa negociação? Pode.
porque assim, tem bancos que não existem. Por exemplo, vamos supor, eu vou falar da minha casa, tá? A minha casa, eu não tenho ampliação da garagem e não tenho a ampliação da lavanderia. Eu só tenho o corpo da casa. Se eu fosse para a Caixa Econômica, às vezes o avaliador da Caixa Econômica vai falar assim, olha, eu preciso que você coloque essas áreas dentro da matrícula, que elas constam lá. Porque aqui na sua parte só tem 70 metros quadrados de área construída. E hoje eu já medi sua casa, está passando 110. Aí ele é uma exigência, a Caixa sempre tem uma exigência disso. Os outros bancos privados, às vezes não tem porque já agregou o valor sobre o financiamento, não é uma obrigatoriedade. É, a casa está sendo deixada hipotecada, né? Porque na verdade você vai amarrar a sua casa no financiamento, onde você está com a promessa de pagar. Se você não pagar, você vai perder. Para o banco, está confortável. É lucro de qualquer forma. É lucro, porque a parte imobiliária é difícil a gente perder dinheiro. Às vezes, pelo contrário, é um bem que sempre está sendo valorizado. Ainda mais agora que essa questão da construção em alta, né, os valores para você construir um imóvel, o usado ele está tendo um valor muito significativo também. Né? Mesmo que a gente tem visto com os carros. Mesmo, é a mesma situação, porque hoje para produzir está caro. E a mão de obra também em Três Lagoas, vou falar de Três Lagoas, tá? A mão de obra em Três Lagoas também teve um aumento, assim, absurdo também. Além do material, eles também, a todo segmento, acompanhou. Então, é uma questão, assim, que eu acho que vale a pena o contribuinte, aí, o usuário que paga, né, o imposto, e ter essa delicadeza, essa questão de analisar isso. Porque às vezes está com o imóvel lá impactado não, parado, sem girar uma venda e está tendo uma grande oportunidade de resolver. Exatamente. Esse programa de fomento da prefeitura segue até o final do ano? Então, tem uma data certa, tá? De terminar. Às vezes a prefeitura dá mais 10 dias, 15 dias. Dá uma prorrogada. Dá. Mas todos os processos que tiver protocolado e entrou, esses vão seguir até, pode passar o prazo, esses continuam atendendo. Que maravilha. Entendeu? Vanja, adorei saber sobre esse assunto. Não é, e é porque toda semana, assim, é o que eu falo, né? Você é um poço de conhecimento. E eu vou voltar, eu tenho feito as lives, né? Até gostaria de falar, amanhã nós vamos falar sobre financiamento. Vai ser mais assim, de perguntas e respostas, bem dinâmico. É às 4h05 da tarde. Não vou ter convidado, é uma coisa mais comigo, mas eu quero estar ali respondendo, porque é outro fator que muita gente tem desconhecimento. E vou voltar nesse assunto mais para frente para as pessoas que não tiveram oportunidade de acompanhar tudo isso que eu venho falando. Eu posso já te mandar minhas dúvidas no WhatsApp? Lógico, todas. Pode começar hoje, já que eu já começo respondendo. Já vou encomendar as minhas perguntas e deixa eu só estender para o pessoal de casa a live amanhã no Instagram da Vanja, no @vanjamelo, às 4h05 da tarde, horário local aqui isso. De Mato Grosso do Sul. Se você pode mandar as perguntas pode direto já mandar. Pra Vanja, pode mandar amanhã na live, mas se quiser, manda no WhatsApp aqui do A Casa é Sua, pode mandar aqui na nossa live. Quem me segue nas redes sociais e quiser também mandar para mim as perguntas, eu me comprometo a encaminhar para Vanja com o maior carinho. Tô feliz, vários canais. Vários canais, porque é pro pessoal de casa depois não reclamar. Não. Não falar que a gente segura informação, não. Verdade. Segura não. Não. Combinado, Vanja, amanhã eu vou te prestigiar, amanhã eu estou de aula vaga, meu descanso. Ai, que bom. Mas sexta eu volto ao vivo. Legal. Amanhã A Casa é Sua vai ser exibida a partir da 1h. Tô de folga, mas tem A Casa é Sua. E sexta-feira a gente volta ao vivo. Aí. Vanja, obrigada, te eu espero aqui quarta que vem. Obrigada. Com tudo que você merece. Ai, obrigada. Vou comer, beijo. Fica com Deus, gente.